Vai indo voltando. Sim. Vai pra frente! Lembrou? Aqui, não foi? Aí eles. Vai lá, vamos pôr a mão. Não é? É de ré, agora de ré. Esse aí foi na direção certa. Só quando é que eu vou pular esse negócio aí? Pois eu vou. Faz só. Aí ele deu som. Balança, é lá, ó.